Cerengenix Brasil tem um compromisso de trabalhar a saúde com longevidade, uma medicina específica, uma medicina de precisão. E a Cerengenix, ela conta com uma equipe multidisciplinar. Então, a gente tem uma equipe de médico, nutricionista, fisiologista do esporte, enfermagem, todo mundo treinado, estudado no protocolo americano, porque a gente tem um protocolo de avaliação e de screening em todos os... É padrão no mundo todo. Então, assim, se você for na Cerengenix nos Estados Unidos, é o mesmo protocolo que você vai ter aqui no Brasil. Como que vocês querem chegar aos 90 anos? Então, a gente tem que refletir sobre isso, sobre como a gente quer aproveitar a nossa vida daqui para frente e como a gente vai chegar na nossa velhice, tá? Então, essa é a mensagem que eu queria deixar. Defina a sua idade. We are so excited to be here in São Paulo to celebrate the grand opening of the first Cerengenix Center in Brazil. We would like to thank the CEO, Mr. Fabio Portela, Dr. Julia Gouveia, and her clinical team for becoming the ideal partners in developing Cerengenix Brazil.